falar aí. Tô pedindo, gravando. Comecei a gravar. Beleza, então. Bom dia, pessoal. Vamos falar um pouquinho aí, eu acho que até na sequência do que o Felipe comentou, né, das comunidades. Então, trazer aí uma fala complementar hoje, né, que a gente vê tanto sobre as redes sociais. Então, projeto Debian Social, né, socializando Debian do jeito Debian. Então, a gente vai falar um pouquinho aqui das bases do Debian, que é uma coisa muito interessante, né? Hoje a gente está começando a mini DevConf e também falando, tendo o FreeSol, que é um evento descentralizado e muito importante na comunidade software livre, né? Então, esses dois eventos juntos aqui vão agregar muito no que se diz respeito aí essa questão da comunidade, né? Então, assim, é muito bom ter, né, uma mini DevConf aqui em Belo Horizonte. A gente está, né, a comunidade de Minas Gerais também está aí se movimentando, e é a oportunidade de trazer esse evento. Então, a gente vai falar sobre algumas questões do projeto Debian enquanto comunidade, que eu acho que é uma coisa assim, que me chama, assim, chama muita atenção e desperta o interesse, é o que o Debian tem também, não só tecnicamente, mas também enquanto comunidade. Então, é um documento muito importante, que é o contrato social do Debian perante a comunidade e a definição Debian de software livre, a DFSG famosa, né, que a gente sempre está analisando ela pelo prisma das licenças, se o software livre pode fazer parte do projeto, mas também num contexto agora das redes sociais. Então, antes de falar tecnicamente de redes sociais, mas falando já na questão do da comunidade em si, né, no envolvimento das pessoas, aí até eu trago aqui uma definição de socializar, né, tornar social, agregar, inserir em sociedade, convívio social. Então, esse evento aqui é um exemplo, né, prático, né, da socialização. Então, a gente vem para um evento que ele é um evento técnico, mas também a gente vai estar socializando. Quantos encontros, né, virtuais que a gente tem, né, principalmente aí depois da pandemia, os grupos estão aí pipocando, né, e toda essa movimentação online, mas essa socialização, vamos dizer assim, no mundo real, ela também é importante. E para o Debian, enquanto projeto, é importante também, né, porque não só do lado técnico, mas do lado da comunidade, essa socialização é muito importante. E aí agora, comentar, né, um pouco sobre o contrato social do Debian perante a comunidade de software livre. Esse contrato, ele foi escrito, a primeira versão lá em 97, a versão 1.0, depois foi ratificado e tornado público em 2001. Uma pequena alteração, se eu não estou enganado, em 2004, e agora em 2022, uma segunda alteração também simples, né? Nós vamos ver aí que são 5 pontos fundamentais, mas assim que as bases, né, dentro desses 5 pontos nunca foram alteradas, né? E a primeira delas, né, é que o Debian permanecerá 100% livre. Então, o que está no Debian é software livre, a infraestrutura do Debian é software livre, e o projeto em si, ele tem como premissa permanecer 100% livre. E a partir disso, né, a segunda premissa, iremos retribuir à comunidade software livre. Então, a base do software, né, que já é licenciado como software livre, ele serve também, né, lá dentro dos 4 princípios, né, lá da definição de software livre do projeto GNU, né, da Free Software Foundation. Então, ao mesmo tempo que o projeto recebe o software livre, ele também devolve à comunidade. Então, isso também não é assim, é muito caro para o projeto abrir mão dessa premissa. Outra questão é, não esconderemos problemas, então todo o sistema de bugs do Debian, toda a parte de segurança, os CVEs, toda a discussão, né, principalmente na questão de segurança, era uma discussão pública. Qualquer problema, desde o mais simples, a mais simples correção num software, até a falha mais severa, ela é pública. Então, o sistema de bugs, ele tem uma base que roda em cima de e-mail. Já a gente vai falar um pouquinho aí do papel do e-mail dentro dessa comunidade, dessa infraestrutura. Então, para você abrir um bug no Debian, basicamente você vai mandar um e-mail e ele vai ficar registrado. Lógico que tem ali os critérios para você abrir esse bug. E não só
tecnicamente, mas na diversas atividades são gerenciadas através de bugs, na manutenção dos pacotes e na interação entre os usuários da comunidade, os membros da comunidade. Então, voltando lá, né, não esconderemos problemas, é esse princípio de transparência que o projeto traz, né? E ele diz também, né, que nossas prioridades são os nossos usuários e o software livre, que vem também encadeado já com os princípios anteriores. Então, é retribuir a comunidade, auxiliar a comunidade, o crescimento da comunidade e o ecossistema do software livre como um todo. E uma questão também, que é a questão de consciência do projeto, que é justamente sobre os programas que não atendem aos princípios de software livre. Isso, inclusive, foi um ajuste nesse princípio que teve agora em 2022, sobre que o projeto entende que existem usuários que dependem de software não livre em determinadas circunstâncias, mas que mesmo assim o DEB entende, esse software não é oficialmente parte do projeto, mas ele está lá na infraestrutura, ele é preparado para ser utilizado com o DEB, ele não é parte do DEB. Então, dentro do contrato social, traz esse entendimento que há a existência desses softwares para atender determinadas situações, que também acaba sendo uma questão de envolvimento ali, né? Tratar das diferenças, vamos dizer assim. E dentro desses cinco princípios do contrato social, nós temos a definição Debian de software livre. Então, são estes 9 tópicos que vão balizar ali o que é um software livre para o projeto Debian, né? E muito esses tópicos, eles vão estar linkados com o contrato social. Então, é a redistribuição livre. Aqui a gente já fala um pouquinho sobre a licença do software, né? Então, esse software, ele tem que atender desta forma. Ele ter a possibilidade de redistribuição livre, o acesso ao código-fonte, né? A possibilidade de se criar trabalhos derivados. Então, nesses tópicos, a gente vê também, né, não só a ligação com o contrato social, mas também com os 4 princípios, as 4 liberdades de software. Então, redistribuição, trabalho derivado e acesso ao código-fonte. Então, a gente consegue ver essa ligação. Na sequência, a gente tem uma definição que fala da integridade do código-fonte do autor, né, ou dentro do projeto tratado como upstream. Essa definição diz que o código, ele vai ser mantido. O Debian, ele pode alterar esse código, dependendo da necessidade, na forma de patch. Então, o código original é mantido e, se tiver uma necessidade de adequação ou uma correção, ele vai ser alterado via patch. O Debian incentiva fortemente que esse patch seja enviado ao autor do software, do projeto, né, o upstream, para poder ter o aprimoramento. Então, o princípio de manter a integridade do código fonte do autor. E depois, os 2 princípios falando aí com relação à não discriminação contra pessoas, grupos e fins de utilização, que também é um princípio de liberdade, né, o software ser usado por qualquer pessoa, qualquer grupo e para qualquer princípio. Às vezes essa liberdade, ela pode até gerar uma discussão, né, mas que no fim das contas é a liberdade de ser o uso irrestrito do software. A questão do licenciamento, a distribuição da licença, ela logicamente vai estar acompanhando o software e tem que se permitir, né, ter todos esses princípios. Ela tem que ser uma licença livre. Até junto dessa documentação existem exemplos. As principais licenças de software livre hoje, lógico, encaixam dentro desses princípios, né? E essa licença, ela não vai ser exclusiva para o Debian. Então, o software não tem que ser licenciado exclusivamente para entrar no projeto Debian. Ele não pode ser duplamente licenciado, né? Se tiver fora do projeto, tem um requisito, para o Debian é outro. Não, ele tem que ser uma licença que seja para ambas as situações. E também, essa licença não pode ser restritiva, no sentido de que a presença desse software vá contaminar outro software presente. Então, vai estar assim, vai ser definido que se todo o software que tiver em conjunto ali vá depender daquela licença. Não, ao mesmo tempo, não pode contaminar, tem que ser independente,
e não precisa ser exclusivo para o Debian. Então, assim, é uma forma, né, dentre esses tópicos e trazendo esses princípios, né, desde as definições de as liberdades de software, o contrato social e o licenciamento. Então, tudo tem que estar ligado de uma forma que se permite essa utilização. Então, esses são os princípios, né? Mas a gente vai falar um pouco de redes sociais, né? Então, hoje essa interatividade. E aí, eu separei aqui um tópico, né, do contrato social, né, esse princípio, né, que as nossas prioridades são os usuários e o software livre. Então, aí trazendo para essa questão de comunidade, de socialização. E aqui da DFSG, a questão da não discriminação contra pessoas ou grupos e nem contra os fins de utilização. Então, dentro desse recorte, né, que a gente pode entender como que foi a criação, né, assim, eu trouxe essa fala junto, né, para poder apresentar o Debian Social, justamente no que se diz respeito à socialização. Aí falando com relação à comunicação dentro do projeto Debian, né, o projeto Debian completou no último ano 30 anos e basicamente a comunicação dentro do projeto ela trabalha com e-mail, através das listas e o IRC. Ah, mas IRC é antigo, IRC é ultrapassado, e-mail é antigo, né? Ah, quem que manda e-mail hoje em dia? Mas existe um princípio assim, as coisas funcionam. Mas ainda usam, né? Então, assim, ali funciona, né? Bem, ali agrega. Então, assim, é muito simples, muito, muito prático de se estar utilizando, né? Às vezes, né, quem não, à primeira vista, o contato pode ter uma barreira, né? Até talvez um susto, né? Mas depois que se entende, né, esse ecossistema, né, essa comunicação, fica muito prático. E vê que é muito acessível, né? Então, depois que entende essa mecânica, fica tudo muito fácil de se interagir, de se pesquisar o histórico das listas mesmo, né? Então, muita coisa em lista, por exemplo, de suporte ao usuário, às vezes é muito mais fácil fazer uma busca do que refazer, enviar aquela dúvida, aquela pergunta, né? Então, fica tudo muito registrado. E a gente vê hoje que no contexto de redes sociais é tudo muito efêmero, né? Tudo... um vídeo que você assistiu ali 5 minutos atrás, você já não consegue achar ele, né? Parece que é de propósito mesmo que as coisas não durem. Então, dentro do projeto, isso é o que tem funcionado. Então, não tem, assim, não tem um porquê de, ah, não, vamos mudar, vamos tirar isso, né? Igual eu comentei, o sistema de bugs, né? Você pode abrir um bug dentro, contra um pacote, contra um sistema, alguma coisa, dentro da infraestrutura do Debian, através de um e-mail, né? Então, é tudo muito, muito prático nesse sentido. Mas os tempos são outros, né? Então, a gente vê aí que a evolução também, né? O uso das redes mudou muito, né? Se a gente for pensar aí, não vou falar nem em 20 anos, mas se a gente pensar aí talvez em 10 anos, né? Como que está o uso da rede? Se a gente for pensar em 20 anos, então, aí que a gente vai ver essa revolução, né? E aí... a gente tem a questão, né, das big techs e das redes proprietárias, né? Então, isso aí é um assunto que está na mídia, até se fala, né, na questão, talvez, da regulação, porque se a gente for parar para pensar nos princípios de liberdade, né, e da comunidade, você está dentro de uma infraestrutura proprietária, que tem um algoritmo proprietário, né, que vai estar elencando ali, né, porque... no final das contas, né, quando você está dentro de uma comunidade, né, que na verdade é um produto de uma empresa, né, existem os valores e os interesses dessa empresa. Então, justamente isso que vai ser o detalhe, né, o que vai ser o trend topic ali, ou o que vai ser que vai flopar, né, é o termo que fala, né. Então, aí que a gente tem o dilema das redes sociais proprietárias. E será que existe alternativa, né? Porque aí se a gente for pensar o uso de uma plataforma proprietária, um código proprietário, que depende dos termos de uso, né? Que tem que estar dentro do interesse daquela empresa, será que ele está agregando ou será que ele está separando ali, né? Então, se a gente voltar ali nos princípios, né? O que... enquanto projeto Debian, as prioridades são os usuários e o software livre,
e a não discriminação contra pessoas, grupos e uso, será que uma rede social proprietária vai atender esses princípios, né? Então, aí até o exemplo, né, numa rede centralizada, e a gente já começa a pensar no conceito aí de descentralização, de federação. Então, nisso vem o projeto Debian Social. E aí, dentro do projeto, algumas questões que foram levantadas, né, pensando nesses princípios e onde, que forma que vai ser atendido, né? Então, algumas demandas, né, lá, desenvolvedores e contribuidores possam manter o contato, as equipes oficiais possam se comunicar e publicar atualizações, a equipe de publicidade possa usar, se assim desejar, né? Compartilhar fotos de DevConf, eventos, sprint, né, alternativa do que apenas colocar numa rede privada. E a gente sabe, igual eu comentei, que essa vai se perder, né, de alguma forma, né? Publicar também podcasts, entrevistas, né? Então, assim, dentro do ecossistema de software livre, a produção de conteúdo, hospedagem de vídeos, tutoriais e outros materiais. Então, a gente vê que diversas coisas também, mesmo a gente pensando lá, vamos voltar um pouquinho lá no e-mail e na lista de e-mail e no IRC, que são formas de comunicação que funcionam. Mas a dinâmica hoje também está demandando outras necessidades, né? Então a gente vê que são necessidades mais interativas, a gente vê um uso maior de variadas mídias, né? Então precisava de algo a mais para poder complementar essa infraestrutura. E é dar esse passo de uma forma que não vá romper com aqueles princípios do contrato social da FSG, né? Então, que caminho seguir, né, para atender essas demandas, essas novas demandas, mas manter esses princípios, né? Então, é uma forma de se buscar uma alternativa para poder manter essa interação da comunidade, mas sem romper com o que o projeto em si defende, né? E aí, dentro do Debian, a estrutura é organizada em times, né? Então, o que são os times, né? São pessoas que estão com um fim em comum, né? Então, uma determinada intenção, e se agrupam de forma a poder resolver aquele problema, né? Buscar uma solução, seja para a questão que for, né? E o Debian Social, né, esse time dentro do projeto Debian, começou a manter alguns serviços, né, na infraestrutura do projeto. Então, o Debian Social é um domínio e são diversos serviços, né, na sua maioria federados, e que podem manter aí, de alguma forma, atender aquelas demandas, né? Então, é uma forma de criar e socializar conteúdos, né, igual a gente comentou lá no começo, mantendo esses princípios. Então, temos ferramentas de microblog, ferramentas de blog, mensagem instantânea, videoconferência, né, plataforma para comunicação online, compartilhamento de vídeo e, inclusive, já alguns domínios, né? Eu acho que, assim, os mais conhecidos, né, pelo menos que eu vejo que o pessoal tem utilizado, é o Jitsi, que é uma ferramenta aí de videoconferência. Então, as reuniões online podem ser realizadas via Jitsi. E a rede Matrix, né? Matrix, ele faz uma ligação com o IRC. Então, assim, ele vai agregar na questão de funcionalidade, usuário e interoperabilidade das redes. E a partir do Matrix, o Element, que é um aplicativo, né, multiplataforma, então online, também tem a aplicação para mobile. Então, consegue-se ter uma integração, né, dessa, principalmente na rede do IRC, para poder se comunicar em tempo real. É mais prático do que um cliente de IRC, né? E tem a distribuição da mídia ali dentro, é mais tranquila. O Jitsi, né, que eu comentei, a videoconferência. O PeerTube, né, também para compartilhamento de vídeo, inclusive está para
Eu não acompanhei se já está disponível, mas inclusive vai ter a possibilidade de começar a fazer transmissão online, então analisando essa possibilidade. Então, assim, vai ser uma ferramenta que vai agregar muito nesse sentido na distribuição de conteúdo ao vivo, né, de vídeo. E os demais, né, compartilha o Pixel Feed, compartilhamento de imagens e as ferramentas, né, o WordPress, que é uma ferramenta de blog muito conhecida, né. E aí um detalhe, né, que tem a questão da autenticação, que é a autenticação nativa, até que o Jitsi ele está sem autenticação, mas recentemente houve um caso, aconteceram alguns casos de abuso da rede, e aí passou a integrar a autenticação com o Salsa. Então tem que ter o Salsa, que é uma instância do GitLab do Debian, até acabou, né, como o Salsa é um projeto maior, existe um time próprio do Salsa, né? Aí o Salsa, pra gente, né, a instância do GitLab, né, é para desenvolvedores, né, pessoal mais técnico, é muito importante. Mas como é um projeto maior, então ele acaba estando separado. Mas que o GitLab, né, ele traz também dentro ali no workflow do desenvolvimento uma interação. Também poderia entrar aqui. Mas como é um projeto maior, talvez seria o caso de se comentar apenas dele. Mas aí, então, quando a gente, né, alguns casos que a gente tem aqui, algumas, né, a inscrição ali, que é a autenticação via Salsa, que uma conta do Salsa pode ser utilizada para autenticar nessas redes. Esse time, né, ele tem, então, uma página wiki, onde tem ali descrevendo os serviços, os princípios, né. Então, esse conteúdo mesmo dessa apresentação foi tirada do material que o time disponibiliza na Wiki. Existe um e-mail para poder interagir, um canal no IRC também, e também existe um grupo no Salsa. Inclusive, as ferramentas que têm autenticação nativa, uma requisição de conta é feita através de uma issue nesse time do Salsa. Então, aí que eles liberam. Então, assim, não é o cadastro, ele não está liberado. Depende, né, dessa solicitação, justamente para ter um filtro, porque a intenção não é ter uma infraestrutura abrangente, né, mas que seja suficientemente necessária e para poder atender, né, aquelas demandas, né. Então, a gente pensa nos princípios, porque foram criados, e também naquelas demandas também, que é principalmente para o projeto. Porque entende-se também que existem outras instâncias dessas ferramentas aqui, hospedadas por outros grupos, coletivos, né, que às vezes podem atender as demandas mais pessoais. Né, mas o foco, né, e a prioridade é nas demandas dentro do projeto, enquanto ferramentas para rede social. E aí também, como todo o time dentro do Debian, existe demanda, existe, então, assim, as pessoas que pensam em contribuir, né, também existe a possibilidade de entrar em contato com esse time. Às vezes a pessoa ela tem intenção de contribuir, ela tem habilidades com administração de sistemas, mas não tem tantas habilidades como programação. Então, assim, já fazendo um chamamento para quem tem vontade de contribuir com o projeto, né? Contribuir com infraestrutura também é necessário. E aí o que acontece? Cada time dentro do Debian tem uma dinâmica, e aí para entender essa dinâmica e se interar, justamente os canais de comunicação são ali o melhor caminho, né? Porque esses times, né, já têm um fluxo de trabalho ali, então para entender como que as coisas funcionam. E a manutenção desses serviços também depende, né? Às vezes a pessoa pode até ver, mas tem esse serviço aqui, mas não tem determinada funcionalidade. Por que não entrar em contato, saber o porquê, né? E talvez ela não tenha funcionalidade porque demanda muita mão de obra e não há mão de obra para poder manter isso, né? Então, a contribuição também pode vir desse princípio. Bem, a apresentação em si era isso. Eu acho que, né, se tiver alguma dúvida, alguma interação nesse sentido, acho que vai ser interessante. Mas o principal ali era apresentar justamente essa ferramenta na forma ali de interagir, né, dentro do jeito Debian de ser as coisas. Né?
Mas é isso aí. Aí, alguém tem alguma dúvida? Muito bem. Então, fechamos. Encerramos. Vamos pausar a gravação.